disse que nunca havia reprovado um só aluno. Até que certa vez, ele resolveu reprovar a classe inteira. E aconteceu da seguinte forma. Essa classe em particular havia insistido que o comunismo ou o socialismo realmente funcionava. Com um governo assistencialista intermediando a riqueza. Ninguém seria pobre e ninguém seria rico. Tudo seria igualitário e justo. O mundo de Alice no País das Maravilhas. O professor então disse, ok, vamos experimentalmente socializar esta classe. Ao invés de dinheiro, usaremos suas notas nas provas. Os alunos se empolgaram e aceitaram. Todas as notas seriam concedidas com base na média da classe e, portanto, seriam justas. Todos receberão notas iguais, o que, teoricamente, ninguém será reprovado, assim como também ninguém receberá um 10. Após calcular a média da primeira prova, todos os alunos da classe receberam nota 7. Quem estudou com dedicação ficou indignado. Mas os alunos que não se esforçaram muito ficaram felizes com o resultado. Também quem não ficaria? Todos passaram nessa prova. Quando veio a segunda prova e ela foi aplicada, os preguiçosos estudaram ainda menos, porque de qualquer forma tirariam notas boas, pensavam eles, beneficiados pelas notas do que haviam estudado bastante. Como resultado, a segunda média das provas foi 4. Ninguém gostou. Começou a indignação e as cobranças. Os que tinham estudado se sentiram injustiçados e os que não tinham estudado ficaram revoltados, porque não foram beneficiados. Depois da terceira prova, a média geral de toda a classe foi de 1. Ou seja, as notas não voltaram a patamares mais altos, mas as desavenças entre os alunos, a busca por culpados, os palavrões, passaram a fazer parte da atmosfera das aulas daquela classe naquele momento. A busca por justiça era a principal causa das reclamações, das inimizades e das brigas que passaram a fazer parte daquela turma. Também pudera, se no início todos tiveram 7, na terceira prova já caiu para 1. Ninguém mais passou. Ninguém mais queria estudar para beneficiar os outros. Resultado? Todos os alunos daquela classe foram reprovados naquela disciplina. O professor então, com toda a paciência e com uma sabedoria gigantesca, passou a explicar. O experimento comunista falhou, porque quando a recompensa é grande, o esforço pelo sucesso individual também tem que ser grande. Mas quando são eliminadas todas as recompensas, tirando-se dos que produziram para dar aos que não batalharam para tê-las, então ninguém mais vai querer fazer o seu melhor. Tão simples quanto o exemplo de Cuba, da Coreia do Norte, da Venezuela, e por que não citar aqui, né, como Bolsa Família no Brasil, que por um breve espaço de tempo ajudou muitas famílias, mas que hoje as viciou de tal forma que não trabalham, pois o governo se tornou pai, o tal governo paternalista. E o Brasil e a Argentina estão chegando lá, como eu citei agora acima. Primeiro, você não pode levar o mais pobre à prosperidade apenas tirando a prosperidade dos mais ricos. Isso é uma lei. Segundo, para cada um que receber sem ter que trabalhar, há uma pessoa trabalhando sem receber. Entenda isso. Terceiro, não se consegue dar nada a quem não produziu sem que se tire de quem produziu. Não existe milagres nesse quesito. Quarto, ao contrário do que se prega o comunismo, o socialismo, é impossível multiplicar as riquezas tentando dividi-las. Se você divide, você dilapida os patrimônios e acaba com eles. Cinco, quando metade da população se aperceber de que não precisa trabalhar, porque a outra metade irá sustentá-la, a outra metade percebe também que não vale mais a pena trabalhar para sustentar a primeira metade que não quer trabalhar. Chegamos então ao começo do fim de uma nação. Esse é o mais puro exemplo do que querem fazer no Brasil e que já estão fazendo em boa parte das Américas, como na Venezuela, que já citei aqui. Não vamos acabar com o nosso país. Faça a sua parte, ok? Repasse este vídeo para o máximo de pessoas possível e vamos tentar ensinar aos ignorantes o que realmente é o comunismo e o que é o socialismo. É um buraco sem volta, entendeu? Curta e compartilhe. Um abraço.